Olá, esse é o Agenda UFES da semana. Começa hoje o período de inscrição para o 6º Encontro de Iniciação à Extensão, que acontecerá durante a Semana Acadêmica da UFES. Para saber como participar, acesse a parte de editais de extensão na página da PROEX. Amanhã, o projeto São Cristóvão Criativo realiza a segunda edição do Fórum Economia Criativa em São Cristóvão. O evento é gratuito e a inscrição será feita na Praça São Francisco. Já na sexta e no sábado, acontece o primeiro ciclo de debates interdisciplinar, Estado da Ciência, do Espaço e Território de Sergipe. O objetivo é reunir profissionais vinculados às temáticas e, posteriormente, construir o dossiê Sergipe, que será publicado em uma edição especial da revista Confins. E, claro, para saber mais sobre esses ou outros eventos, acesse o portal UFES. Até a próxima!